DJ Gordinho. Equipe Lazer Digital no Complexo. Aqui, acha que é quem? É quem? Lazer Digital. É o bicho, mané. Equipe Lazer Digital. Equipe Lazer Digital. Marreta é sinistro. No Complexo. DJ Gordinho. Equipe Lazer Digital. Simplesmente o melhor baile do Rio. Equipe Lazer Digital. É o bicho solto. DJ Gordinho. Equipe. Lazer Digital. Digital. O chatão digital. O som a prova. Marreta é sinistro. Ele não tá de brincadeira. Vai pegar o Acari, a Pisa e a Pedreira. Marreta é sinistro. Ele não tá de brincadeira. DJ Gordinho. Vai pegar o Acari, a Pisa e a Pedreira. Equipe. Equipe. Você digital, DJ Gordinho.